Hi, goodies, it's Rado, or Carpenter Games, Tangitron, and I'm with food and my talkie talks and lots of things. So, I just got it. Tangitron, or two. So, watching or two. Here we are. Kissing lots of things. Vou te dar 10 mil e desinstalar o Toy Cube Blast. Não quero. Vou te dar 10 mil e desinstalar o Toy Cube Blast. Excellent. Não sei se você conhece o estilo torcedor roxo da Champions. A maioria não perde os grandes jogos por nada. Mas tem aqueles tão roxos que sabem a escalação do time que ninguém conhece. Tem também quem gosta de rever mil vezes o mesmo lance. E o torcedor roxo, brabo, não perde um jogo e muito menos uma piada. HBO Max, a casa do torcedor roxo da Champions. Assista todos os jogos ao vivo só na HBOmax.com.
So crash game. So na ito po the case in us. Saindo para fazer mercado, eu tô indignado, minha gente. Porque com o iFood de mercado, a compra tá. So crash game. The water. So crash game. Suppose to get in as a team ticket.
some as evil to get it. To get eat. Ew. Soup. This is nice effort. Things. So crash again. So water kissing as a data kissing every. So crash gay. So talking to friends, I can see. And this ticket. Thanks. No, no. So, if it's all others gained, it's a random dreamer in the sky.